o primeiro dos 14 trens do monotrilho Skyrail São Paulo, que está sendo fabricado lá na China, já foi apresentado e começará a operar em 2023 na linha 17 Ouro, que compreende o trecho entre a estação Morumbi de trem com o aeroporto de Congonhas, na zona sul da capital paulista. Beleza, pessoal? Eu sou o Gustavo Queiroz e tem novidade muito interessante rolando em termos de mobilidade urbana na cidade de São Paulo. Aquela obra que já está rolando há muitos e muitos anos, há inúmeras gestões de prefeitura, de governo do estado. Finalmente vai começar a operar. Olha só, o monotrilho de São Paulo vai rolar. E eu vou explicar tudo para vocês nesse vídeo, só que eu preciso do apoio. Vamos compartilhar, porque todo mundo merece saber dessa informação. Tem que curtir, se inscrever no canal, ativar o sino para ser notificado com as principais novidades do mundo dos transportes. O monotrilho, fornecido pela chinesa BYD, está em sua fábrica de Gangnua, na China, e deverá desembarcar em São Paulo em janeiro de 2023. Os outros 13 trens, que são formados por 5 carros, serão importados da mesma unidade fabril para compor a frota circulante. Cada composição possui 60,8 metros de comprimento por 3,25 metros de largura. Internamente, o BYD Skyrail terá 72 assentos e capacidade de transportar cerca de 600 pessoas. Contará também com passagem livre entre os 5 carros, sistema de ar-condicionado e câmeras de monitoramento com gravação de imagens. Os veículos são de condução autônoma e dispensam a função de operador da locomotiva. Eles operam com tração elétrica, sustentada por pneus que andam sobre vigas de concreto de 80 centímetros de largura. Na China, a BYD construiu uma linha de 800 metros no Parque Industrial de Guangyang, Sichuan, para a realização dos testes do monotrilho de acordo com os requisitos de largura de viga de 800 mm da linha 17 Ouro. O Skyrail São Paulo é equipado com uma bateria de tração que funciona como fonte de energia reserva para o veículo, garantindo assim que o trem chegue à próxima estação mesmo que haja interrupção no fornecimento de energia. Os dispositivos de segurança incluem câmeras, intercomunicadores, sistema de detecção de incêndio e janelas basculantes atendendo às normas de segurança. Segundo a BYD, os passageiros serão informados com antecedência sobre a localização do trem e a lotação de cada carro, permitindo que as pessoas possam escolher a posição de espera correta. Além disso, o sistema permite ajustar o intervalo de funcionamento do trem em tempo real, otimizando o tempo de parada do trem. Também haverá um mapa dinâmico da linha 17 Ouro. O monotrilho BYD Skyrail São Paulo é equipado com câmeras diversas, sistema de combate a incêndios por névoa de água e extintor de pó seco. Cada carro está equipado com detector de fumaça e um dispositivo de bocal de névoa de água. Sistema de monitoramento da pressão dos pneus instalado nas rodas de cargas, rodas guias e rodas estabilizadoras. Dispositivo de absorção de energia de impacto com um dispositivo anti-escalada. E por fim, dispositivo de detecção que identifica obstáculos na viga guia. Quem diria, finalmente está acontecendo, finalmente esse monotrilho de São Paulo vai começar a operar. Olha só, depois de tantos e tantos anos de obras, né, quem mora por aqui em São Paulo, principalmente passa ali naquela região da Zona Sul, entre o aeroporto, a região do Morumbi, pô, já viu que essa obra tá aí, ó. E essa notícia é tão importante para quem mora em São Paulo que merece a sua curtida. Também se inscreva no canal, ative o sino para ser notificado com as principais novidades do mundo dos transportes. MTED, a mobilidade do futuro. Falou!